Quando se olha no Teatro Carlos Gomes, existe sempre uma expectativa, um mistério de tanto que se fala da lenda urbana sobre o Teatro Carlos Gomes. A sua edificação iniciou-se com o lançamento da pedra fundamental em 1935. E a construção desse edifício, ela foi feita através de doações da comunidade, não só do Vale do Itajaí, como Brusque, mas também do Rio Grande do Sul, de comerciantes, de pessoas que tinham um envolvimento com a cidade, bem no centro, e ali seria, então, uma sociedade para canto, para teatro, para música. Ela tinha uma diversidade muito grande. Sociedade Dramática Musical Carlos Gomes. A ópera Anita Garibaldi, que foi ali encenada em 1950 para celebrar o centenário. Vinham os embaixadores de outros países visitar a cidade. Onde é que ele ia conferenciar? No Teatro Carlos Gomes. Grandes artistas pisaram no palco do Teatro Carlos Gomes, que na época não se chamava Teatro Carlos Gomes, e sim se chamava Theater in Verein Frozen. E, em consequência da Segunda Guerra Mundial, começa a perseguição aos alemães natos e também aos teuto-brasileiros, muitos deles fanatizados pelo que acontecia na Europa, que era o partido nazista que estava em evidência. E aqui nós tínhamos também simpatizantes. Então começa a vir aquela lenda urbana de que o teatro foi construído para receber Adolfo. Inclusive hoje, de frente ao Colégio Barão de Rio Branco, onde hoje é o teatro, ali era a sede, né, do Círculo Nazista em Blumenau. Então existia, muitos cidadãos de proa da cidade faziam parte, né, do Círculo. Isso é uma coisa que inegável, né? E o Teatro Carlos Gomes, quando foi construído, ele representava, na América do Sul, o primeiro teatro com palco giratório. E para esse palco girar, foi feito, então, nos fundos, um grande túnel, onde as pessoas ficavam em pé para rodar o grande palco. E não era um, dois, três homens, precisavam muitos homens. E ali tem uma porta que ela foi fechada, né? É evidente, dá para ver o contorno de uma porta que ela foi vedada. Essa estrutura aqui, ela foi escavada recentemente, faz cerca de 10 anos. Então nós tínhamos terra até mais ou menos essa altura, e nessa passagem havia uma porta, e a parte era escavada aonde havia uma passagem técnica para poder se chegar no ponto. O ponto é o local no teatro aonde é feito são dadas as deixas, né? A lenda começa a ser mais produtiva e as pessoas começam a dizer também que havia ligações do Teatro Carlos Gomes, do colégio, lá no Colégio das Freiras também tinham túneis. E quanto maior o grupo de pessoas que acredita, melhor, porque dá legitimidade para aquilo. Tanto que tem historiadores que trabalham com tradições inventadas. Você vai falar, é uma mentira, é uma coisa que foi inventada, é uma tradição criada, tá forçando a barra, inventou, mas precisa fazer sentido. Não é em qualquer lugar que isso vai dar certo. Existe um mito, né? Isso é inegável, é um mito muito forte, né? Que ficou muito tempo, e aliás, há muito tempo, já vem despertando cruzado dentro dos jovens, né? Quando a gente adentra o terreno do mito, a gente tá falando de imaginário, de representação. É muito além desse simples dualismo entre mentira e verdade. Muitas pessoas vieram me procurar, jurando de pé junto que já percorreram algumas partes dos túneis, né? Tudo aquilo que aguça uma história, ou não se vê, mas se diz que tinha, isso aguça realmente a curiosidade e o imaginário das pessoas. As histórias vão ganhando novas versões, novas interpretações. E tem gente que o imaginário é tão fértil, tão forte, e tem pessoas que dizem que ajudaram a construir o tal de túnel. A própria história não trabalha só com a verdade, a mentira também interessa. Por que que a mentira existe? Por que que aquilo ali foi contado?
Por que que as pessoas acreditavam naquilo? Porque se tem alguém que acredita, é porque aquilo faz sentido. Ninguém acredita em algo que não faz sentido social para aquilo. O historiador se utiliza das fontes. Né? O mito até ajuda a incrementar, mas não tem aquela validade. Eu não tenho uma prova visual própria que eu possa dizer com certeza, né? Mas depoimento de pessoas, né, dos dois lados, né, falaram que rechaçaram veementemente essa ideia, e as pessoas dizendo assim, não, que viu, testemunhou que viu. Porque eu também já investiguei, fui atrás, mas não achei nada. Quando terminou a Segunda Guerra, o nazista virou inimigo número um da humanidade, né? Então, certamente, tentou apagar o vestígio, né? A história do túnel não passa de uma lenda que foi cultivada e continua sendo narrada, e para muitos, ela é real. Quando a gente fala lenda urbana hoje, a gente já espera algo falso, espera algo que é um exagero, a gente sabe que a gente está no campo da fantasia. Mas que, na realidade, não passam daqueles canais que foram depois fechados, e que os túneis estão lá, vocês podem ver, mas é canal de água. Tá num terreno que é algo não comprovado. Por isso que usa o termo lenda. As pessoas temem falar sobre esse assunto. Se fala com muita descrição sobre isso, se rechaça com muita veemência, muito precipitadamente. Isso acaba estimulando e instigando a curiosidade das pessoas, né? Quando uma mentira se torna uma verdade, a partir do momento que a primeira pessoa acredita.